Morris vulnerável a sai barreira iha e ma ida ne Morris. Uma nebe horikba husi sorin ida ba sorin selu diden ho piku no kalem ferujim nebe kuak ona huri tahang netik udang no aning. Atu halo insalos tambala yona forsa huri hadiah huri fating. Selos mak atu tau matam bay ina falukne. Basa ina falukne lahiona forsa atu ade netik ne mahang nebe nya horikba durante tinam barak nialarang. Inam falukne honarang Maria Pereira, hoidade hitunolurisi lima, ia oang naihat, mane nain tolu no feto ida. Mane nai rua hone kabeng remata ona sirane peregrina São Morris. Ia fulang Abril tina rihun rua rua nolurisi tolu, akontese anembot hode estraga inam faluk Maria Pereira nya uma. Nune nya rasi kusu tulu mba primeiro ministro Kairala Xanana Guzmão, atu hare netik uma kbit laik ida banya nune nia bele horikba. Bade nana umara dengan di pulitnya tambah mesak ya umalara ani bawa tau ni umatu rentan ni makau ni wam peto ida dia tebulak bati abe wam peto manifung au ni wana iru amas matit tiwana au ni alai masamatit tiwana agora emai da aluma pa unik liat tiwana ni busu be mambot sanana nia azuda para o teu para abamara o tour ga selado se ma kaluma ba para tour ali governo se tira ali ga o bacana o gine da ali ga mucho vida da se fisuku matohi Antonio Amaral reconhece ina falo com Maria Pereira ni Morris tambane se fisuku husu ba governo da sia atu continua programa oitavo governo nian konaba umak bitlaik ba familia vulnerável sira. Ia fulan Abril 2023 ni makan isobo. Anisobo depois perik mekes mesak eta nia po empara sama ni nia peto me bolte ni bakrai ni be fulan Abril 2023 tinan ni alara. Toi pala katak. Ia wita bu governo alu mo kaeli. Plus A plus B no reguler. Ia ona ba populasaun balbal simona. Be da autoridade usa ba nuno governo se belcare continua lá uma ocaile plus A plus B e o cal regular para continuar para comunidade bem maca nessa vulnerável petoquia peto falo com uma que se bel é tanto para sermos contente se itala ajuda lá foi uma ocaile então se maca bambairu aluma siran se pet parque siran se maca aluma sira então da autoridade usa ba governo a dalacia para apoio na parte uma o cali mesmo agora se oitavo governado para na parte para ter a população esta outro para seremos contente estamos seremos terço punido né seremos terço rei né então seremos contente mas seremos até né e daí né ou seja a lá se debate né programa governo né ministério estatal seremos o programa para tu uma o cali mais depois a missão para a minha comunidade seremos né né lá também mas catama programa sabe se atam programa sabe então barak nebe oitavo governo nia plano sira toma misima nebe oitavo governo ninia serviço otona a toba nuno governo se care continua lá oitavo governo ninia a empati para uma ukal lá na pati para empaba mi comunidade manisa vulnerável na sabo peto an sene pai pai sira mos permiso se ata boa de nebe ma sira promete ba ame tem que tu ir ba sira tem que agora tem que alo estrada B uma babidla tem que sira tem que mai alu na sira tina sira tem que mai qualia ami tuiri ba sira dia i mi kuano bota hau tem que manana aba bai rua ami tem que po alu estrada ba imi dada beba imi alu uma ba imi agora sira saetia sira latau matam ba povo. Aí de nem acá, a unha preocupação, a u tem que coalia. Inam falou com Maria Pereira, Morisia Loron Sanolo Resin Lima, Fulan Julio, Tina Rihu Ida Atusia, Hatnolo Resin Walu, Aldeia Ulusu, Sukumatohi, Posto Administrativo Watulari, Município Viqueque.
espera o plano programa governo da CIA, bele tulo ema vulnerável sira, liliu inanfalo Maria Pereira. De daungne inanfalo precisa tebes tulo, o si primeiro ministro Kairala Xanana Guzmão, atu bele oferece netik uma marrom ida bania, hodi horikba. Maria Pereira, nudar inanfalo kida, o si inanfalo siraselo, nebe se moris vulnerável e a território nacional. Espera li husi história moris inafalo Maria Pereira e é malara mok balun lolo lima maus hodi hakmang naha moris nebe inafalo kne asoro iha nye moris. Equipa cobertura, GMN.